e as pus. A gente aos dançadores. Eu pus um ensaio para ver se estavam ou não. Uma lenda foi cantada a 3.400 ou 500 anos em França, a música de... Terreiro de la Lengua 25, um podcast da Associação de la Lengua e Cultura Mirandesa. La Queima del Velho realiza-se desde sempre, no último dia do ano. Nós tínhamos o hábito do fim de ano, os ninos se juntaram e ir fazer aos bonecos de palha. Aqui sempre se fez isso, desde que eu me lembro, sempre se fez. Era queimarmos o chão silvestre, acabava por ser ao fim do ano e depois começava o novo ano. Fazíamos ao bilho, queimávamos e depois fazíamos também o novo. Era aqui junto à fogueira, logo que tínhamos a fogueira da meia-noite. Era a mocidade. Antigamente era com os carros de vacas que se ia pedir a lenha a cada um, a cada morador. E a mocidade transportava aqui para o centro. Agora ia com os tratores, baixa ao campo e traz-se ao trator de lenha e junta-se aqui para este. Fazíamos, andávamos por aí nos palheiros, antigamente a saber de roupas bilhas, às vezes fazíamos lá cabeça com bolas, bilhas que tínhamos e essas coisas assim, metíamos uns palos, vestíamos umas calças, enchíamos de palha, agora é aí aquela palha das fardas, mas antigamente havia nos palheiros, metíamos-nos nos palheiros a encher aquilo todo e era assim que o fazíamos, era um divertimento para nós este dia. Que nós chamamos o São Silvestre, que é o São Silvestre, tinha que ser um bem feito, todos os anos. As pessoas gostam de fazer o boneco sempre cada vez mais bem feito. Chegávamos a fazer família, por vezes ao casal e mais com o filho. Depois ficava ao critério de la garotada. E depois, à meia-noite, toda a gente saía para ver queimar o velho. O pessoal todo juntava-se aqui, queimava-se o velho, passávamos aquilo fim de ano e depois cada um ia pela sua vida. E era assim. Para não salir a rodar dali uma volta da fogueira e conversas um bocado. Às vezes até aí algum trai uma chouriça a passar ali e vamos nos entretenendo ali. Se calhar antigamente a ideia era de espantar aos maus espíritos, não sei, mas nós levávamos isto como uma brincadeira. Não pensávamos em coisas ruins. Esta tradição é muito importante porque significa a passagem do ano velho para o ano novo. A queima do ovelho é uma tradição que é muito nossa. Ao ser nossa, queremos mantê-la. Toda a gente é bem-vinda a Sércio. Feliz ano novo para todos! Porque a língua vai para onde lhe levarmos e porque todos temos sempre um alhona para contar.